E aí galera, beleza? Vim no canal e bom galera, hoje que isso pro primeiro episódio de GTA V, Vida do Crime, mano. Como prometido, tá aí o primeiro episódio, mano. Pra quem não sabe, mano, eu comecei do zero, mano, do zero a história, mano, do zero. Então, mano, assista aí, mano, que tá muito foda. E se você tá chegando agora no canal e não é inscrito, mano, inscreva-se e deixa aquele like pra fortalecer. Metinha aí de 100 likes pra mim tá soltando o segundo episódio, mano. Eu sei que vocês conseguem. Então, mano, bora lá pro vídeo que ficou muito top, mano. Rajadão, piazão. Só no rajadão, mano. Pode crer? Então, bora lá pro vídeo que ficou top. Caraca, mano, depois de 5 anos preso, cara, 5 anos preso, a liberdade cantou, mano, a liberdade cantou. E bom, mano, já tenho o contato, tem um molequinho me esperando ali, mano, sementinha do mal, mano. Pô, cara, mó saudade desse cara, mano. Ele conseguiu fugir, mano, não conseguiu ficar preso, tá ligado? Conseguiu dar fuga nos homens. Os homens me pegaram sozinho, por isso que eu acabei vindo pra cadeia, cara. Vou sair aqui no portão, ele falou que ia estar me esperando ali na frente, mano. Então vamos sair por aqui tranquilo. Sem fazer merda, né, mano? Ele falou que ia estar me esperando num carro preto. Tchau, seu guarda. Dá tchau pros caras aí, mano. Tomara que nunca mais tenha que vir parar nessa cadeia aqui, mano. Não aguento mais, não. Os caras tudo me olhando com cara feia, tio. Ele falou que ia estar me esperando num carro preto ali pra frente, mano. Então eu vou sair aqui. E vou estar indo lá, mano. Deixa eu pular aqui, ó. Ah. Vou estar indo lá, cara. Esperando ele, mano. Até agora eu não vi carro nenhum. Lá onde que ele tá. Bom, tá vindo um carro preto aí, mano. Será que é ele, velho? Ele não falou que carro que era, não, mano. Acho que é ele sim, mano. Pai, ele chega aí, chega aí. Acho que é ele, mano. Tudo lacrado, velho. Não dá pra ver ninguém lá dentro, mano. Pô, e aí, meu irmão? Caralho, mano. Deixa eu botar meu fuzil pras costas aqui. Qual foi, mano? Qual foi, mano? Cara, 5 anos preso, aqui, mano. Aqui, vambora, vambora. Vou ficar com a arma aqui. Entra aí, entra aí. Vamos trocar, vamos trocar. Maluco, ficar panguando aqui. Vai, vai. Pegar a arma aqui no porta-luva. Tem uma arma aqui, pô. Tem uma pistola aí pra pegar. Beleza, pegar aqui, mano. Caraca, menor, deixa eu contar pra ti, mano. Não aguento mais ficar preso, velho. 5 anos, mano. 5 anos dentro dessa cadeia, velho. Para de caô, Gaúcho. Tava no mó lazer aí, rapaz. Mó lazer nada, mó lazer nada, mano. Louco de gole, pô. Ô, mano, fizemos uma festinha na cadeia ali, mano. Conseguimos trazer bebida pra dentro, mano. Fiquemos tudo loucão, velho. Tudo loucão. Nós tava te patrocinando aqui de fora. Eu tô ligado. Mandava os caras levar as coisas. Tô ligado, mano. Tô ligado, velho. Não, e qual é, mano? Que você conseguiu fugir dos caras, eu não consegui não, mano. Me cercaram em 5 carros, velho. Eu não consegui fugir dos caras não, mano. Nós é rato, né, mano? Nós não é bobo. Não, tô ligado, mano. Pô, mano, é foda, velho. E a favela, mano? Como é que tá lá no bagulho? Ah, mano, de lá do centro da cidade tá difícil pra nós controlar, mano. Tá foda, mano. É muita milícia. Nós tá com um lado, eles tá com o outro, nós ataca eles, eles atacam nós. Porra, aí é foda, né, mano? Agora nós tá dando uma segurada lá neles, que estão dando muito prejuízo, né, nós. Tô ligado, mano. É complicado esse bagulho aí, mano. Tá maluco ficar tomando prejuízo pros homens, rapaz? É foda, Todo é dia foda. Eles pegaram uma carga de quase uma tonelada de maconha nós, rapaz. Sério, mano? Tá maluco? É, rapaz, eles tão bolados lá. Tão boladão então, mano. Tão boladão. Na hora que eles descobrir que é nós que tá controlando aqui, rapaz. Pô, eles vão vir pra cá. Bons bichos doidos. Vai ter que trocar, mano. Nós vai ter que trocar, velho. Vai ter que trocar, rapaz. Ultimamente eu não tô trocando nem dinheiro. Tô ligado, mano. Tô ligado, velho. É complicado essa parada aí, mano. Cuidado aí, velho. Olha só, mano. Que vacilão, mano. Ah, não. Aqui não pode se estressar muito, não. Aqui é complicado a parada, mano. Aqui nós tem que agradar os moradores, senão fodeu, mano. Aí, mas o negócio é o seguinte, mano. Fiquei sabendo que você tá nessa favela do interior aqui, mano. Aqui nós vai ter que fazer uns tráficos da hora, mano. Pra nós conseguir levantar uma grana, mano. Comprar os Não, nós tá levantando aos poucos, rapaz. É, mano. Aqui nós teve que tomar no peito, rapaz. Tô ligado, mano. Só que aqui eu não conheço essa favela não, mano. Você vai ter que pegar um dia e me mostrar isso aí, mano. Ah, ela é tranquilinha, ela é pequenininha, pô. Mó lazer. Mó lazer. Se pá, até hoje, mano. Até hoje vamos dar um rolê aí dentro aí, mano. Eu já vou deixar minha maroca aqui, que eu tenho que pedir o cara pra fazer uma revisão nela aí, ó. Tô ligado, mano, tô ligado, velho. É complicado, mano, é complicado, velho. Aí, desce aí, deixa mano. Deixa eu descer aqui, mano. Peguei a arma ali já. Deixa eu pegar a Glock, velho. Tem uma Glock Johnny aí no porta-luva, pode ficar com ela. Peguei.
Aí, aqui é a padaria, tá ligado? Tô Padaria ligado, dos tô ligado. pães. Padaria do pão, mano. É, não. Os caras daqui é firmeza. Os caras daqui nem mexe, não. Eles cara vendem, é eles vendem cerveja aqui, mano? Eu já quero ficar vende loucão. Vende tudo, mano. Vende tudo. Tá ligado. Chega aí, chega aqui. Seguindo você aí, mano. E a casa que você está ficando aí, é no meio da favela? Não, é na beira da rua, pra não conseguir fugir. Eu tô ligado, mano. Eu tô ligado, velho. A parada é louca, mano. Aqui é os becão, aqui se tu quiser tem um esgoto aí, se tu quiser pular aí no esgoto. Ah. Deixa eu ver, tô ligado, mano. Aí aqui, passa aqui, aqui é os pelo becos. Canto, hein. Vou pisa passar. Na merda não, hein. Passa pelo canto. Vou passar pelo canto pra não pisar na merda, mano. Aí vambora. É cheio dos becos, mano. Essa favela é boa pra dar fuga, mano. É boa pra dar fuga e pra tomar de bicho, se tu não ficar ligado. Tem que ficar ligado, mano. Porque aí vem de todos os lados, vai. Consegue trepar aí. Pula aqui também. Caralho. Aqui, filho, é só assim, ó. Passa aqui também pra não pisar na merda, que isso é tudo merda. Vários esgotão, mano. Plantaram 3 pés de maconha ali também, mano. É, os esgotos dos moradores vem tudo pra aí. Foda, hein, mano. E os barracos aqui é da hora, mano. É tudo barracão alto, tio. É, barraco alto não cai lá de cima. Cai lá de cima já era, mano. Acabou biando. Tem que ficar ligado, hein, mano. Que os caras podem brotar aí também em qualquer momento, né, mano. Ah, isso aqui já tá na palma da minha mão. Corta aí. Esse terreninho aqui, ó. Uhum. Querendo construir um barraco pra mim aqui, ó. Pra ver até que eu separei. Pedi um moleque pra trazer uns tijolos pra aí já, ó. Vi. Que aqui já come. Aqui já tem a churrasqueira aqui, ó. Pô, dá pra fazer um assado já, trazer umas bebidas, pá, bonitão, mano. Fazer um bailezinho aqui, pô, que dá pra fazer um baile. Dá pra fazer um bailão mesmo, mano. É tranquilo aqui, mano. Tranquilão mesmo. Como é que é Nelson, né, mano? Aqui nós já conhece tudo, rapaz. Aqui é molazer. Molazer. Mas vamos pular aqui, ó, que aí nós já... Eu vou te mostrar... Mano, a casa que nós tem ficado ultimamente na atividade, não tem nada, mano. Tem nada, tem nada. É aqui a casa? É, essa daqui. Deixa eu pular aqui. Aqui dentro aqui não tem nada, pô. Embaixo aqui. Não, aí não. Tem que subir aqui nessa escada aqui, ó. Sobe aí. Pô, escada é mó difícil, velho. É. Mal aí feita, barco, né? Mal feita, né, pô. Não, feita facão, não bagulho. Tem nada, mas aqui, ó. Deixa eu ver. Daqui, ó. Nós já puxa o fujijão das costas, e ó. Tem visão papum, da rua. Mano. Só papum, velho. Deixa eu sair daqui, senão tu vai me derrubar lá embaixo. Vai lá ver a visão que nós Deixa tem. Deixa eu ver. Caraca, aí sim, mano. Aqui eu quero ver os caras, hein, velho. E aqui nessa outra janelinha, ó, já tem visão da outra das entrada costas, aqui, ó. Pô. Ah, mano, o barraco aqui é mal feito, mas é como? Esquematizado, né, mano? É. É cheio do esquema. Deixa eu descer aí. Desce aí. Pula aqui. Ai. Mostrar a quadra. Quadra aí, favela, mano? Molecada joga favela bola. Favela é pequena, mas nós temos uma quadrazinha pra nós bater uma pelada. Sim, mano. Aquele esquema, né, velho? Morador aí já... Fala, morador. Salve, morador. Quadrinha top, hein, mano. Qual é dessa van preta aí, Sementinha? Qual van preta? Parada aqui, ó, mano, ó. Ah, é do seu carlinho, pô. Ah, bom, mano. O já achei que é porque essas van aí é estranha, mano. O jeito, o modelo dela, tá ligado? É, não. O seu carlinho, ele traz as frutas dele pra vender aqui, ó. Ah, ele tá aí, ó, pô. E aí, seu carlinho? Seu carlinho, bom? Bom. Eita, foi mal isso, carlinho. Caraca, cheio das frutas mesmo, mano. Pô, quando precisar de uma depois fruta, eu não tinha aí, seu carlinho. Vamos lá. Quero ver a quadra, mano. Quadrinha carlinho, top, gente boa. Gente boa. Sei nem que horas são 80, sabe que horas ia aí? Cara, nem sei, cara. Eu saí lá da cadeia, era 9 e pouco da manhã, cara. Ah, a hora que eu fui liberado. Deve ser umas 11 horas, pô, tendo que chegar aí, pô. Aí, quadrinha tá mec, mano. Quadrinha tá mec. Tem um basquetezinho, tem um futebol, já dá conta pra bater aquela pelada. Dá pra bater aquela pelada. Aqui é o pessoal que fica de fora, como? Só não aguarde e acabar, ó. Tem um espaçozinho aqui, tem um sofazinho aqui. Tô ligado. Só que esse sofá não é muito bom de ficar, não, que às vezes os caras largam uns bicudão, mano. Bicudão dá na cabeça, mano. Porra! Não dá, não, mano. Vamos marcar uma pelada aí qualquer hora, mano. Vambora. Vamos por aqui, não. Vamos voltar aqui pro meu mesmo. Vamos correr aqui, que aqui é beira da pilha. Que nós temos que ficar atividade. Tem que ficar atividade, mano. Vamos ficar Mac Nelson, né, mano? Mac Nelson, pô. Aqui já é nosso. É nosso aqui já. É mais suave, que aqui ninguém da pista vê nós, tá ligado? Ali o pessoal da pista pode... Pô, vamos agilizar esse bagulho que você falou de fazer teu barraco aí, mano. Vamos fazer esse barraco logo, mano. É, tem que fazer meu barraco, nós temos que fazer um baile pra agradar os moradores. Tô ligado. Uma corridinha aqui, ó. Aqui que é o bar que tu vai tomar tua cerveja. Qual? E aí? Aqui, pô, aí sim, mano. Eu já vou. Só,
Aí, ó. E aqui dá pra tu gastar o dinheiro. Chega aqui. Deixa eu ver. Aí, ó. Chocachanique, ó. Caralho, mano. Só o bagulho de deslargar prêmio, mano. Só jogando dinheiro fora, mano. Aqui é Caixanique. O dia que o João bater aqui e pegar isso também, fodeu. Ainda bem que tá escondido ali, mano. Não, tá, claro. Mocadão. Já vamos agilizar, pô, que hoje aí, de noite... Véio. Bucho véio, mano. Bucho véio. É o bucho véio aí, ó. Bucho véio. Vai aí, menor. Já vamos agilizar hoje de noite, pô, pra não ir dar como? Aquele bailão com a cerveja. Isso aí nós temos que organizar, não é de uma hora pra outra, não. É, sim, não. Tem como organizar. Tá a loteria aqui, ó. Pô, a loteria. Pô, sabe o que eu tava pensando? Sabe o que eu tava pensando? Pega o carro, encosta aqui, ó. Encosta aqui, ó, em cima dessa calçada aqui, ó. Eu quero ver um negócio, mano. Já é. Eu já tive uma ideia aqui na parada aqui que vem na minha cabeça agora, mano. Eu quero ver se vai dar certo a parada de nós fazer isso aí, mano. Se gostar aí. Quer subir lá em cima? É, mano, eu quero ver, mas dá não, pô. Você pode ter que ser uma van, né, mano? Não, ou um caminhãozinho. Tá subir na padaria? Não vai dar, tá, maluco. Lá dá pra pegar uma visão da hora também, mano. Dá pra pegar uma visão da hora. Então, hoje mano, eu te ensino aí uns becos pra te subir. Tô ligado, mano, tô ligado. Então vamos fazer o seguinte, pô. Vamos descolar lá pra casa, pô, que eu quero dar um descanso lá, mano. É bom de carro, pô. Dá pra parar o carro lá na beira da rua. Carro, lá. Dá pra dar um descanso, porque eu tô, pô, 5 anos preso não é pra qualquer um, não, mano. Só dentro de 4 graus o negócio é louco, mano. Não, vou até te levar pra tirar um lazer ali na frente, que na cidade ali nós temos um lugar, pô, pra tirar um sono bom. Tem um lugar, mano? Aí, aí sim, mano. A favela tá meio que Nelson, mano. A favela tá top. Vamos acelerar, que por esse lado de cá tem polícia. Tô ligado. Pra ficar dando bobeira assim, não. Aquilo que tu me falou, só tem que ficar ligado, mano. Cuidado aí, mano. Olha esses caras, mano. Esses caras que entram aí, velho, sem dar certo. Ah, na roça é assim, mano. Aqui é... É da sim pra pior, mano. Tô ligado. Eu tô só olhando pra cada pouco pra trás, pô. Ficar como? Atividade, mano. Tocar a arminha aqui, ó. Qualquer coisa, nós prega ali fogo, hein, mano. Pra tirar um lazer aí, mano. Porra. Não aguento mais, mano, esse bagulho aí de... Tá ligado? Tô ligado mesmo. Aí, ó. Barraco, mano. Tem um barraquinho aqui, ó. Botei até portão eletrônico já. Porra, pô, deixa aí, que tem que descer do teu lado aí. Pera aí. Pode descer, mano. Deixa aqui já. Pô, aí sim, mano. Aí fecha aí, ninguém vê nada, mano. É, não, tá doido. Porque aqui nós entra aí pra dormir, tá aí, ligado? Dá pra entrar pra dormir.